Oi, meu nome é Marcelo Melo e acabou de chegar agora pelo correio essa caixinha e eu não sei nem o que que é. Uma caixinha bonitinha e tal. Vamos ver o que que é. Aqui, um unboxing. Difícil, com a mão só é difícil. Pois não, caixinha. Aê! Será que é? Ah, meus saquinhos. Saquinho de joia. Também é miniatura, hein?